And we know what Freemasonry is. This is the anti-church. Exactly the opposite of what Christ founded his holy church. This is the exact opposite. So the church of the enemy of God, and specifically of Christ. The most efficient means in strategy to damage, to harm your enemy is to penetrate inside this. Like a virus in our body who is destroying the immunity of our body and the health. They penetrated in the seminaries, in the faculties, with their liberal ideas. Yeah. And this is the relativism. There is no stable and immutable truth. This is the core of Freemasonic ideology. Santa Igreja Católica, durante os seus 1300 primeiros anos, apesar de uma série de dificuldades que ela atravessou, como crises, heresias, enfim, é indiscutível que ela obteve grandes vitórias. Em primeiro lugar, sobre o Império Romano perseguidor, que a perseguiu durante 250 anos e que, por fim, sobre o qual ela triunfou, convertendo-se em religião oficial desse mesmo império, depois levando a fé, cumprindo o que o seu divino fundador exigira, levando a fé para os povos bárbaros da Europa Ocidental e construindo uma civilização que já naquela época era chamada de cristandade e que era uma civilização que se ordenava à Igreja e a Deus. E que existiu a cristandade medieval entre os séculos 11 e 14, atingindo ali o seu ápice entre os séculos 12 e 13. O que era a estrutura medieval, basicamente falando, né? A estrutura medieval era toda firmada na virtude dos atos e numa ordem hierárquica que, se perfeitamente respeitada, ela geraria uma sociedade razoavelmente orgânica. O fim último de cada homem consiste em conhecer, servir e amar a Deus nesta vida para se unir a Ele na próxima, como que tendo uma visão beatífica, aquela visão que traz felicidade. Da mesma forma como as pessoas têm esta postura individual, esta missão individual, também os povos têm um chamado muito específico. Para os povos também se coloca esse dilema, que não é um dilema como que a esquerda tenta vender, aquela divisão entre classes, raças ou então gênero. A divisão que vale para os povos também é uma divisão entre aqueles que amam a Cristo, que servem ao estandarte de São Miguel e que desejam ver a Igreja amada e servida em todo o país, e aqueles homens que trabalham para sua destruição, lutando pelo estandarte de Satanás. É essa grande divisão a que os povos também são chamados a responder. No entanto, infelizmente, uma série de acontecimentos históricos, em primeiro lugar,
a decadência da escolástica, os certos desvios filosóficos da baixa escolástica, a centralização política cada vez maior em torno das autoridades das coroas e, por fim, o humanismo, a mentalidade humanista que se tornou moda no século XV, esses fatores propiciaram o advento da primeira revolução, a primeira subversão da ordem cristã no começo do século XVI, que foi a Revolução Protestante, cujo cerne era justamente a negação da constituição divina da Igreja, ou seja, que Cristo constituiu e fundou a Igreja e, por consequência, a negação do ensino infalível da Igreja. Bem, a Revolução Protestante, ela abriu todo um caminho revolucionário na medida em que eliminou dois dos três pilares em que se apoiam a Santa Igreja de Cristo. A Igreja Católica se apoia nas Escrituras, na tradição e no magistério. O protestantismo elimina o magistério e a tradição. Dessa forma, apoiados exclusivamente nas Escrituras e desprovido então da assistência dos sacramentos, o homem rapidamente avançou no caminho revolucionário que viria depois se manifestar, especialmente na Revolução Francesa e na Revolução Comunista. De modo que nós podemos dizer que se na Revolução Protestante negou-se a Igreja de Cristo, na Revolução Francesa negou-se o próprio Cristo e na Revolução Comunista negou-se a Deus, abrindo o caminho, então, para a verdadeira barbárie ideológica que aconteceria no século XX, que aí, por fim, negaria-se até o próprio ser humano, com toda a revolução de costumes e comportamental que hoje, inclusive, se manifesta na ideologia de gênero, na apologia ao aborto, na destruição das famílias e assim por diante. É um inimigo que se tornou cada vez mais concreto, com uma ausência de escrúpulos que ainda surpreende. Cristo sim, a Igreja não. Depois, Deus sim, Cristo não. Finalmente, o grito ímpio, Deus está morto e até Deus jamais existiu. Papa Pio XII, 1952. E não é por acaso que a primeira loja maçônica foi fundada justamente numa região protestante. E essa ideologia que surge e é concebida nas casas maçônicas, ela vai vir com ódio nunca antes visto, tanto contra o altar, contra o trono. É um ódio contra a nobreza e contra a Santa Igreja Católica, que vai trazer falsas concepções em relação à igualdade, liberdade e fraternidade. Mas para entendermos melhor o que isso significa, convém notar que essa tríade ela não é por acaso. Ela representa uma contrafação liberal às três virtudes teologais, que são a fé, a esperança e a caridade. A essas três virtudes teologais opõem-se essas três contrafações liberais. A primeira delas, a liberdade. E aqui é uma liberdade, é um conceito desordenado de liberdade. É liberdade no sentido de liberdade absoluta de consciência. E é por isso que ela se contrapõe à fé. O homem já não precisa crer nas verdades de fé reveladas para se salvar. A segunda é a igualdade. Na falta de fé, eu quero construir neste mundo o paraíso. Eu quero me salvar neste mundo. Então eu quero já, agora, a solução de todas as mazelas. Então eu vou desejar uma igualdade entre os homens desordenada. É evidente que todos os homens são iguais em essência, mas somos todos diferentes em acidentes. Deus nos quis assim. Por fim, a fraternidade. O que seria a fraternidade? A fraternidade é a solidariedade universal entre os homens, porém meramente terrena. Sem querer abrasar o coração humano com a virtude da caridade, pela qual o homem, mais do que querer se dar bem e se irmanar com todos os seus iguais, ele deseja a todos os seus iguais o céu, a salvação eterna. Então,
esse princípio da fraternidade, ele tem por meta trancar o homem no seu horizonte natural. Contentarmo-nos com a fraternidade universal é contentarmo-nos com uma paz meramente mundana. É alimentar ilusões que, por sua vez, alimentam guerras e que, no fim das contas, atinge o contrário do que se pretende. Tem tonalidades de coisas muito importantes e boas, enfim, você pensar na liberdade, pensar no amor comum, pensar na solidariedade, pensar em certas ideias de igualdade, mas é tudo deturpado, é enlouquecido, é falso, porque perde o centro. Então, por mais que tenha elementos aparentemente bons isso tudo, decai, é decaído porque perdeu o âmago, a centralidade, que é o amor ao Nosso Senhor, enfim. E a maçonaria nessa história? A maçonaria nada mais era do que esses homens imbuídos desse espírito inovador, desse espírito que queria ir além da estrutura medieval para chegar a um ponto onde a própria estrutura medieval fosse questionada. Eles acabavam se reunindo em clubes de pensamento, de intelectualidade, de coisas dessa natureza, sempre com uma roupagem intelectual para formar uma ideia fora da estrutura medieval. É aí que nasce a maçonaria. A gente sabe que os maçons, às vezes, tentam botar a sua origem lá na antiguidade, lá no Egito Antigo. Eles puxam muito dessa antiguidade para jogar, inclusive, querem se associar à cavalaria medieval. Isso não tem fundamento histórico. E aí acontece que a Igreja Católica logo percebeu todo o problema por trás da maçonaria. E depois de 21 anos da fundação da primeira casa maçônica em Londres, a primeira condenação da Igreja veio, que foi a iminente apostolatus specula de Clemente XII em 1738. Resolvemos e decretamos condenar e proibir as mencionadas sociedades de franco-maçons, como de fato os condenamos e proibimos por esta nossa Constituição válida para sempre. Proibimos propagá-las, sustentá-las, recebê-las em suas casas ou dar-lhes abrigo, e isto debaixo de pena de excomunhão. Depois do Papa Clemente XII, o grande Papa Bento XIV, um dos maiores papas do século XVIII, voltou a condenar a maçonaria na encíclica Provida Romanorum Pontificum. E essas condenações dos papas do século XVIII continuariam com uma frequência ainda maior no século XIX. Os papas do século XIX foram muitíssimo rigorosas com a maçonaria, inclusive utilizando expressões muito duras em relação a essa sociedade secreta, como as utilizadas pelo Papa Pio VII na encíclica Ecclesia a Jesu Christo, de 1821. Ninguém, com efeito, ignora que um grande número de homens perversos, nestes tempos difíceis, uniram forças contra o Senhor e contra Cristo, seu Filho, esforçando-se em particular para oprimir e subverter a própria Igreja. Para alcançar mais facilmente este fim, a maior parte deles tem criado as sociedades ocultas. Nós lhes prescrevemos que se apartem dos carbonários sob pena de excomunhão em que incorrem os infratores. Palavras essas que foram subscritas pelo Papa Leão XII na encíclica Quo Graviola Mala, de 1825. A essas seitas devemos atribuir as tristes calamidades que afligem a Igreja e cuja lembrança nos sangra o coração com dor profunda. Proibimos todas as associações secretas, tanto as que de presente se acham formadas, como as que se possam formar futuramente. E a última condenação da Santa Igreja Católica à maçonaria não faz muito tempo. Ela consiste num parecer da Congregação da Doutrina da Fé sobre um ponto específico do último Código de Direito Canônico, na qual ela esclarece e afirma que a maçonaria continua condenada, como não podia ser diferente, e especifica que todos os maçons continuam em pecado mortal e impedidos de comungar. E dentro desse contexto, há quem diga que a maçonaria é inofensiva. Mas por que existe essa visão em relação à maçonaria? Justamente porque ela é uma sociedade
iniciática e que vai revelando seus mistérios de forma progressiva. Na base estão certos inocentes úteis. São pessoas que acham que a maçonaria consiste justamente numa certa instituição filantrópica que só quer fazer o bem, ou que está marcada por conchavos. Mas, conforme as pessoas vão progredindo num certo indiferentismo religioso, num ódio à fé, num ódio à monarquia, então ela vai subindo nos graus e tendo acesso a segredos que não eram revelados anteriormente. Toda questão relacionada à maçonaria ganha um certo esplendor, né? A maçonaria aí, ela exerce toda a sua vocação de ser um seminário de formação de pessoas que cultivam o antiveritismo religioso e, sobretudo, o ódio à Santa Igreja Católica. Logo, a maçonaria é absolutamente incompatível com a Igreja. Na medida em que ela professa um caráter deísta, né? Quem não ouviu aquele clichê? A maçonaria aceita membros de todas as religiões, sendo necessário apenas que se acredite em Deus. No Deus verdadeiro? Não, qualquer Deus, porque, na verdade, as religiões são apenas tentativas humanas malogradas de se aproximar desse grande arquiteto do universo. A cosmovisão filosófica da maçonaria é absolutamente incompatível com a doutrina católica, porque a maçonaria busca uma perfeição do homem a partir dele mesmo, né, do naturalismo. Na prática, é uma negação do pecado original e uma negação do necessário auxílio sobrenatural para a perfeição do homem, que é algo que a doutrina católica crê. A Igreja ensina e crê que o homem precisa da graça para ser salvo. A maçonaria, por outro lado, acredita que o homem se salva a si mesmo. Enquanto na concepção católica, o homem se diviniza quando Deus o diviniza pela graça, que é justamente sobrenatural, além das capacidades naturais do homem, a maçonaria, por conta do seu naturalismo, acredita que o homem pode se tornar Deus por si mesmo, a partir das suas próprias forças, a partir do desenvolvimento da sua razão, descolando a razão da fé, descolando a razão da graça, ou seja, um naturalismo que, portanto, se torna incompatível com as doutrinas católicas mais básicas sobre a necessidade da graça e sobre o fato do pecado original. A Igreja é um inimigo a ser abatido. Roma precisa cair para que a revolução se estabeleça. E é por isso, então, que a Igreja, em vários documentos pontifícios, condenou peremptoriamente a maçonaria pelo seu secretismo, pelo seu caráter ardiloso, por sua natureza iniciática, confabuladora, e porque buscava perverter toda a ordem religiosa, toda a verdadeira civilização fundada na verdadeira religião. Como se esse relativismo religioso, esse indiferentismo, não bastasse para que a Igreja não aceitasse a maçonaria, o próprio caráter secreto dessa associação, o caráter iniciático da maçonaria, a exigência de juramentos de segredo para os que nela ingressam, enfim, esse caráter secreto, de associação secreta, já é considerado pela Igreja como um mal a ser condenado. Mesmo que você chame um maçom e ele diga que não tem essa é quase uma ingenuidade ou uma maldade, dependendo do nível que a pessoa está. Ou você é ingênuo ou você é mal, porque é uma coisa muito... não dá para compreender uma coisa junto com a outra. Então, a partir desse momento, você pode responder tranquilamente que é algo anticatólico, nesse sentido, por conta do seu âmago, da sua origem, né? E também por conta das suas consequências, daquilo que foi gerado. Um dos objetivos da maçonaria é destruir, esmagar a Igreja, porque é a única instituição que é capaz de conter a sanha revolucionária. E esse ódio multissecular da maçonaria contra a Igreja Católica, ele é facilmente verificável ao longo dos tempos, porque ele se materializa em inúmeras revoluções. Isso acontece porque a maçonaria e a Igreja Católica
são duas instituições antagônicas. A Santa Igreja Católica é a religião de Deus que se fez homem, e a maçonaria do homem que quer se fazer Deus. E essas duas instituições, desde a fundação da maçonaria, combateram, estão combatendo e devem combater até o fim dos tempos.